Olha só esse flagrante. Uma ventania durante a chuva de ontem em Itajubá. Olha isso aí. Ó, vai olhando. Uia, rapaz. Ai, ai, ai. Prejuízo lá. Caiu em cima do carro ainda, hein? Ei. Olha lá. Macetou. A placa de um supermercado caiu. Olha lá como é que ficou. Viu aí, né? Pouco mais de 3 horas da tarde, hein, gente? Um carro foi manobrado no estacionamento aí, a placa espiancou. Quase que não... Ainda bem que não pegou ninguém, né? Tudo é muito rápido aí, mas o motorista se salvou, foi por poucos segundos, viu? Ó, outros carros que estavam estacionados ali foram atingidos também. Pessoas que estão no local, as pessoas até se assustaram ali. Imagina o burulhão que fez. O burulhão. O supermercado fica no bairro Nossa Senhora de Fátima. Felizmente, ninguém foi ferido. Além da placa, um dos carros atingidos ficou danificado. Nós entramos em contato com o supermercado para saber mais detalhes, mas os responsáveis não quiseram passar mais detalhes. Enfim, a placa caiu agora, né? Pelo menos não machucou ninguém. Isso que é o mais importante.